Então, galera, estamos aqui mais um vídeo de Happy Wheels. Bora lá, né, moço? Bora lá, Mike. Dessa vez quem vai jogar é você, porque a Sou galera eu. pediu bastante e tem muita gente gostando de Happy Wheels, hein, moço? Tem muita gente mesmo, hein? E vamos escolher o um mapa aqui. Os melhores da semana, né? Que tal esse aqui, ó? Ultimate BMX versão 2. Pode ser, vamos. Esse aqui eu sou bom, nesse mapa aqui. Que Vamos ver, então. isso? Você é bom mesmo? Você anda de... Coitado, eu sou o Tony Hawk da bicicleta. Protege o menino. Esse menino aqui tá bem protegido. Igual um pedaço de... Não sei. Ui! Nossa, o cara é bom Nossa! mesmo, hein? Oi, eu fiz o grind, não sei o nome desse aí. Meu Deus, já quebrou a coluna. Sem problema. Adeus, menino! Esse menino tá atrapalhando, tá pesando a bicicleta. Você tá... O cara matou o Solme. Ele tava pesando a bicicleta. E galera, quem é o melhor cara da BMX do mundo? Sou eu. Matou seu filho, Mike. Tive que matar. Vamos pro mapa? Bora. Zombie Apocalipse 18. Isso aqui deve ser bom. 18 anos? Sou des... O quê? Mas é um apocalipse zumbi? Não faz sentido no zumbi, não. Faz sentido. Por favor, não vai rápido demais. Olha o zumbi aqui em mim, Peck! Vai, elevador cai! Ai, tá morto. Ufa. Ih, rapaz, pera que aí. Da hora, mano. Nossa, ele tirou o elevador. Caiu até meu chapéuzinho. Que pedaço de pau é esse? Batendo zumbi, ó. Ai, PUM! Esse aqui não morre, não. Pegar impulso e dar na cara de zumbi. Juras! Meu Deus! Tá de brincadeira. O cara é bom. Ai, ai. Deu na cara. Bom. Entrei no elevador, agora vai descer. E o Ben, isso é legal se o elevador repartisse. Sim. O elevador tá caindo, moço. Correndo. Ah. Nossa, o Tommy! Ó, stop! Stop não! Ih, rapaz, não dá pra subir aqui não. Ih, rapaz, acabou. Foi boa, essa foi boa. Ela do nada, tipo assim, o cara segura. Pare se não atira, o cara taca a martelo. Joga uma marreta nele. Esse aqui, ó, Minigames 2, Segway. Que ia ser bom. Segue. Tem que seguir o way, Segway o caminho. Vamos ver. Ih, rapaz, tem que pular aqui. Esse povo pensa que eu não consigo pular um trem desse. Consegue. Pulei. Boa. Agora o Wrecking Balls aí, vai dar. Aqui é moleque Wrecking Ball. Esse aqui é muito bom, não. Vamos no outro. Vamos no outro, vamos lá então. Bora lá, vamos ver qual que você quer ir agora. 90% impossível? Ah, é que aí que tá. Você é o 10% possível, Mike. É que tá, pega. Eu sou 90% possível também. Ah, mas o negócio aqui do lado é só dar um pulinho, hein. Não é muito bom. Rapaz, acho que 90% possível mesmo, hein. Eu vou ter... Mas acho que você é capaz, hein, moço. Eu considero você capaz, hein. Eu não tenho habilidade de saber se homem aqui do trampolim, mas... Tchum! Enganei, você viu, né? Eu sou pro lado esquerdo. Tchum! Chega a babar aqui! Nossa! Caraca, explodi! Meu Deus! Eu vou céu. Tentar pela última vez, porque eu não desisto, não. 2, 3, peraí, deixa eu concentrar. Desisto, é 90% impossível. Acho que é 100% possível. Acho que eu deveria corrigir isso, não, porque, meu Deus. Sim. E Matrix, tem esse que é bom, Matrix. Matrix, hein, moço? Isso aqui é novo, Matrix? Não sei, talvez seja. Vamos ver. Esse aqui é do cara da cadeira de rodas. E não é não. Tchum! Não, é igualzinho, Nossa. Igualzinho. Igualzinho, não muda quase nunca, né, galera? Não muda não. Quase nunca. Que é o Markiplier Chamber. Markiplier é um youtuber bom. Vamos ver então, Markiplier Chamber. Vamos ver então, o que é isso? Vou nem nesse aqui, ó. Que é isso? Qual que eu uso? Esse aqui? Vai, usa. Nossa! Coitado da mulher! Nossa, tem que matar todo mundo! Nossa! Deixa eu usar esse aqui também. Ih, rapaz, usa, Mike! Vai, usa lá, moço! Usei! Nossa, a gordona caiu no. Nossa, tá andando ainda lá? Tá montando nas facas? Desconfia. Que é isso? Não sei, só sei que eu peço que eu tô sem perna. Eu sou uma criança, não. Esse aqui não. Seu filho! Nossa, meu filho! De menino. Novo! Menino! Aninho. Esse aqui? Você vai empurrar ele pro espinho, certeza. Nossa, qual que esse espinho caiu em mim, hein? Quase, eu achei que ia cair, hein? Esse aqui é perigoso, hein? Esse aqui você não pode brincar com esse aqui, não. Cada um vai pro lado, nossa, vai desmembrar o homem. Nossa! Que treino horrível. Nossa! Caraca! Esse aqui, ó. O que isso faz? Nossa! Meu credo! Deus do céu. Que louco!
Que cara maluco, quem Você fez esse quer ver esse mapa? mapa? É doido de cabeça, galera. Ih, rapaz, esqueci aquele aí, esqueci aquele aí. Meu Deus, Max, você é um assassino. Eu sou assassino, então? Parece? Caraca, então eu tô sendo várias. Nossa, que é um ferro de 7 toneladas em cima do homem. Não. Até apagar a luz aqui Mas não pra. foi eu, foi o homem que Não. matou. Quem Eu tô atirou foi você. controlando, não, eu tô sem a mão, ó. Rapaz. Ih, rapaz. Matou o gordão. Tem um carro ali embaixo. Aí tá a faca, vai cair em mim. Ah, não. Tem que ficar aqui e esperar. O que que vai acontecer agora? Muito Liberou. perto de Z. Tem que segurar e apertar espaço pra perseguir o Papai Noel. Meu Deus! Nossa, Que moça, olha! loucura! Papai Noel! É Natal, mas você não vai dar presente pra muita gente. E ganhei! Ganhou Nossa, moça. matando as pessoas. Ótimo jogo, é assim que se joga. É isso que é a ideia do Happy Wheels, não Sim, sei esse aqui se. não é Happy Wheels. Você tem que matar as pessoas. Todo mapa é assim. Isso aqui é Try to Win. Tente ganhar. Tenta vencer. Eu quero ver se você vence, mas quero ver se você vence. Tá, galera. Sou o melhor jogador de Happy Wheels do planeta Vamos ver Marte. então, vamos ver então. Já que você Então fala que vamos você é tão ver. bom assim, quero ver se você é tão bom assim. Então vamos ver então, Beck. Vamos ver então. Eu tenho fame mesmo. Esse mapa tá demorando a carregar ainda. Esse é um mapa bom, hein? Vamos ver então. Que é isso? Menino! Segura firme! Peraí, eu tenho que apertar Z. Tchum! Nossa, moço, tem carne dentro! Aí tá. Ó, galera, aprende, ó. Galera, quem é o jogador de Happy Wheels? Só que Não, aqui, nem eu acreditei nessa. Essa aí foi na cagada mesmo. Essa aí eu confesso. cagada! Ai, ai. Nossa, eu não acredito nisso até agora, eu tô acreditando nisso não. Isso aí Sou bom, não Beck, pode sou ser bom. Aqui, ó. Berg 1, Step Run 2. Acho que deve ser bom também. Foi um um bizarro alemão de que fez. Foi um alemão que fez. Apertar pra perto pra trás. trás. Nossa, o menino arrumou a cabeça ali no pedaço de pau. Noob. Noob. Iniciante. Ok. Menino! Tá descendo ainda, não parou não. Quem é que vê o menino? Z, perda Z, control alt, sei lá qual que é o botão ali. Não, o menino já Tem se um foi. Ó, cai aqui embaixo, aqui eu ganho também, ó. O menino tá embaixo, o menino já ganhou já. Vamos ver o menino, onde tá o menino? Ih, rapaz, aqui não ganhou não. O menino tá ali. Agora eu vou conseguir. Só deu uma voltinha pro menino assustar, deu outra voltinha. Pera aí. É agora, galera. Boa, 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 moço. Vai, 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 Vou vai. acelerar agora. Agora eu vou acelerar. Vai devagarzinho, não. Amanhã, galera, se acelerar, feito um doido, assim, ó. Ai, que meu braço, meu tô na bicicleta ainda! Chorando. Como o cara é bom, Tony? Vamos mais um? Vamos mais um, vai. Salve a melancia. Não, a gente sempre quando tem melancia. Mais sem sentido. Tem o melhor estudo que você conseguiu. Double H Dice. Olha. Vamos ver isso aqui pra ver. Vamos ver então. Double Tá H finalizando. Dice é um jogo bem famoso do celular, né? Sim, a gente vai trazer esse vídeo pro canal. Sim, que Que eu já lançou conheci. o Dumbo Eixo 10 2. Vai um urso Ah, não, também. é, são todos Ah, não, igualzinho. igual aquele Ah, não. outro. Não, não. E tem aqui Moscovi que você gosta muito. Que é de Dragon Ball Z. Quê? Não, não é Dragon Ball, não. É Drawing Ball. Vai ter que fazer aqui. Ah, esse que eu joguei já. Esse que é aquele que eu joguei da bola, não? Talvez. Deixa eu ver. Ah, esse sim. Será que eu consigo de novo? Nossa, aqui. Vamos ver. Eita, galera. Rapaz, tá meio difícil aqui, hein? Ah, não, esse aqui eu já fui. Vamos outro, né? Esse aqui não. Vamos outro, vamos outro, vamos outro. A gente tem que achar um que a gente não foi. Se jogue. Dois. Esse aqui eu nunca fui, não. Throw yourself. Gostei desse homem aqui já. Nossa, que tá dando até uma dor de vista em mim. Nossa, Se que. joguei! Ah, cai no vaso certinho! Cagada! Como você conseguiu isso? Isso é mais consegue de primeira. Eu nem sei se dá pra conseguir de primeira também. Aí, pô. Ah, esse aqui não! Que deve. Eu vou conseguir. Tem que jogar a bomba. Mas como que eu seguro o negócio mesmo? Tá de brincadeira. Tô vivo? Só que são os braços. E agora eu morri.
Ai, vamos mais um. Vamos ver outro aqui. Nossa! Nossa, essa foi repartida, hein? Essa foi Nem de que é. lançada, hein? É barra de espaço, não me engano, que segura. Eu esqueci de segurar, mas aí que tá, vou lembrar agora, ó. Não dá pra segurar não, isso aqui não dá pra segurar não. Segura! Ah, agora eu segurei, é barra de espaço mesmo. Mas não confiou em mim? Tô vivo! Tá vivo? Ó, tô até sentadinho ali, ó. Ajoelhado. Vou cair dessa caixa ainda. Meu objetivo é me retirar dessa caixa. Não é só sobreviver, não. Ah, não, desisto. Não, quero ver se consegue, então. Vai, se retira essa caixa aí. Aprende, galera, assim, ó. Pera aí, eu vou conseguir. Segurei aqui, segurei aqui, segurei. Nossa! Sobrevivi, hein? Ganhei. Ai, moço, foi boa, foi boa. Foi boa, foi boa. Vamos mais uma pra finalizar, moço? Bora, vamos lá. Ó, esse aqui é Grass Break Pro. Tem que quebrar os vidros. Ih, seu menino. Ih, rapaz, eu menino passa altas aventuras, hein? Tem que quebrar o vidro, moço. Então tem que pegar uma velocidade muito grande. Nossa, cara, vai pegar um impulso de meio metro. Ih, rapaz, esse vidro aqui é muito poderoso. Vai, menino! Ih, tá, meu... Ih, o negócio se encontrou aqui na cabeça. O menino tá vivo, hein? A cadeirinha dele saiu, Beck. Meu Deus do céu, mas tá precisando do menino? Vou não, eu só tô dando uma maciada. O cara entrou dentro do vidro. Vou de novo, eu vou conseguir, galera. Porque quem não persiste, nunca desiste. Vai, mas eu confio em você. Vai, confio em você, moço. Eu confio em você. Me explique o que você fez. Não sei. O menino morreu também. Ó, a dancinha, ó, pra finalizar, ó. O menino e o pai, ó. O menino e o pai. Dançando. Então, vou de novo. Aqui não tem como pular. Cai de novo. Shift sai também, pra mim é só Z. Ó. Vou conseguir, moço. Sou nível 1 ainda. Vai, moço, vai, moço, vai. Ó, Vamos lá, menino. pegou. Só. Confio em você. Tchum! Quebrei foi tudo agora. Dá ré aí. Quebra tudo! Tô vivo ainda! Você tem 15. Mudou, tem 15 estacas de vida Não na é sua nada, cabeça, não. vai. Saiu a estaca! Tô vivo ainda. Morri? Morri? Tô nível 2 já, ó. Sai daí, menino. Tá carregando. Ih, rapaz, tinha que carregar mesmo. Ai, tá caindo. Tô carregando. Aperta no botão e ganha. Nunca aperta. Ó, deu uma cabeçadinha, você viu? Ai, foi bom, moço. Parabéns, jogou bem, Obrigado, obrigado, galera. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Caso vocês queiram um vídeo de Happy Wheels, se inscrevam no canal. É, no Sim. comentário. E é isso, galera. Até o próximo vídeo e falou. Olá. Tchau! Tchau.